Dentista, você já ouviu falar de uma placa que reposiciona a mandíbula, uma placa reposicionadora que pode ser usada em casos de problemas articulares, em disfunções temporomandibulares articulares? Então fica aqui nesse vídeo que a gente vai aprender 3 vantagens desse tipo de placa. Eu sou o professor André, sou dentista, professor e pesquisador na área de bruxismo, DTM e neuropatias, e aqui neste canal você vai aprender a ter segurança, organizar o seu raciocínio, para diagnosticar mais rápido, para tratar os seus pacientes com mais excelência e resultados comprovados no bruxismo, na DTM e nas neuropatias. Então, para não perder nenhum conteúdo gratuito, uma mentoria que eu tô te dando, já curte esse vídeo e já segue o canal para não perder mais nada do que vai ser falado todos esses dias. A gente vai falar sobre uma placa chamada reposicionadora. Deixa eu mostrar aqui para vocês. A placa reposicionadora é esse tipo de placa aqui. Uma placa que pode ser feita em consultório, como também em laboratório. Ela vai acompanhar a linha equatorial do dente do meu paciente. Ela é como se fosse uma placa oclusal normal. Só que ela vai ter aqui na frente, tá vendo, uma barreira. Tem uma rampa aqui. Essa rampa serve para eu projetar a mandíbula para frente, né? Eu vou projetar e aí vai manter a mandíbula um pouco para frente. Essa placa é chamada reposicionadora, porque ela vai reposicionar os dentes mais para frente. Então deixa eu escrever aqui. É uma placa reposicionadora. E essa placa, ela tem 3 vantagens, ok? A gente pode usar ela em 2 momentos principais e aí eu vou te dar um extra, um bônus para vocês. 3 tópicos para falar desta placa reposicionadora aqui. Então vem comigo. O que a gente precisa aprender sobre esta placa aqui? Então as 3 vantagens. A primeira delas é que ela pode ser indicada em casos de deslocamento de disco sem redução. Deslocamento de disco para anterior sem redução. Você sabe aquele caso onde o paciente ele estava tendo estalos e de uma hora para outra ele travou, ele parou de ter estalos e teve um travamento de boca fechada? Nesses casos, pode ser que o paciente tenha tido um deslocamento de disco sem redução. Ele foi o disco para frente e não voltou. Nesses casos, podemos fazer manobras de recaptura do meu paciente, tentando reposicionar o disco. Se tivermos sucesso, o nosso tratamento vai ser indicar esse tipo de placa, essa placa reposicionadora aqui, tá bom? Então, um dos casos, se bem indicado, e aí você precisa ter uma capacitação para fazer isso, e aí eu te convido a conhecer a capacitação DTM Fácil, onde a gente aprende tudo sobre isso, e a gente aprende a diagnosticar e tratar essas condições, inclusive usando essas placas diferentes. E essa placa reposicionadora, ela pode ser usada aqui no meu caso do paciente sem redução, e geralmente é no sem redução aguda, no caso onde ele teve o travamento logo em seguida. Logo no momento ele estava tendo os estalinhos e logo em seguida ele parou, ele travou, ele teve o travamento ali, saiu do com redução para o sem redução. Calma lá, que a gente já vai entender. E aí a gente passa ao nosso segundo ponto aqui. Segundo ponto, a segunda vantagem dessa placa reposicionadora. A segunda vantagem é que essa placa ela pode ser indicada em casos onde o paciente está nessa fase ali, ó, estalo, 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 às vezes trava. Estalo, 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 às vezes trava. Isso é chamado de deslocamento de disco para anterior com redução, porque o paciente tem o quê? Com redução, ele tem as recapturas, ele tem os estalos. Com redução, e aí a gente coloca ali um a mais, que até vou destacar de outra cor, ele é com travamentos
intermitentes. Mas André, o que é isso? O que são esses travamentos intermitentes? Então imaginem o caso do paciente que tem vários estalos. Um dos tipos de estalos pode ser devido a um deslocamento de disco com redução. Ah, eu não sei sobre estalos, quero aprender mais? Aqui nesse canal tem vídeo específico sobre 2 tipos de estalos que você pode ver no seu paciente. Então já aproveita, já segue o canal, porque aí você não perde conteúdo. Então acontece, o travamento com deslocamento de disco com redução com travamento intermitente é o caso onde o paciente tem estalos do travamento, né? No estalos, no caso, o disco está anteriorizado e quando ele recaptura tem um estalo. Ou ainda, quando o disco vai para frente, ele desloca para frente, tem um estalo de novo. Só que tem momentos de travamento. Tem momentos que o disco articular ele vai tão para frente, né? Ele vai tão lá para frente que eu não consigo mais abrir. E aí eu tenho um travamento de boca fechada. Tem um travamento fechado de boca. E aí a gente vai chamar aí de um deslocamento com redução com travamento intermitente. Se o paciente ele conseguir sair desse travamento. Se ele não consegue sair do travamento, ele fica num diagnóstico que é o deslocamento de disco sem redução, tá? Então vejam aqui, a gente tem a primeira opção, que é uma placa usada em caso de deslocamento de disco sem redução, e uma segunda opção em casos de deslocamento de disco com redução, porém ela tem um travamento intermitente. São esses 2 principais casos que a gente pode usar essa placa reposicionadora. E aí, para aprender a fazer essa placa reposicionadora, eu te convido a fazer parte da minha capacitação online reconhecida pelo MEC, que é a capacitação DTM Fácil, lá onde você aprende DTM, bruxismo, neuropatias, diagnosticar mais rápido, ter segurança e tratar com excelência os seus pacientes. E a terceira vantagem, ou a terceira opção aqui do meu caso, é que, deixa eu botar até com uma outra cor, é que esse meu paciente, essa placa para o meu paciente, ela pode ser feita em consultório. Olha que legal, consultório. Então não é uma placa que é muito cara, porque a gente pode fazer prensando uma placa de acetato e recobrindo a oclusal, fazendo aquele stop anterior, aquela barreira anterior, com resina acrílica. Então uma vantagem é que ela não é onerosa, ela não é tão cara, porque ela é feita em consultório. Pode ser feita também em laboratório, mas geralmente a gente vai fazer em consultório. Tem passo a passo para executar isso de uma maneira mais fácil, mais rápida, tá bom? Para isso você precisa de uma capacitação. Mas a placa reposicionadora, que reposiciona a mandíbula, ela tem essas vantagens que pode ser usada em casos de deslocamento de disco sem redução, deslocamento com redução com travamento intermitente e a vantagem também aqui de podendo ser feita no consultório. Você precisa, obviamente, aprender mais, ter segurança. Então, vem comigo aqui que eu quero te ajudar, eu quero te capacitar a atender esses pacientes que não param de chegar no consultório. Bruxismo DTM é o tempo todo no seu consultório. E você não pode mais ficar encaminhando isso para outro dentista. Você tem que aprender a diagnosticar, aprender a tratar. E sempre tendo segurança, tendo embasamento científico, ciência para falar sobre esses assuntos. Se você está gostando desse conteúdo e quer saber cada vez mais, curte esse vídeo e segue o canal para não perder mais nada deste conteúdo aqui. A gente vai se ver no próximo dia, amanhã, a gente vai falar um pouco mais sobre o bruxismo. Sabe como que ele funciona? O que acontece antes do bruxismo? É o que a gente vai ver na aula e no vídeo de amanhã. Até mais, um grande abraço!